é a OMTV, o teu canal favorito. A Sala das Artes. Bem-vindos ao primeiro episódio do programa A Sala das Artes. Hoje iremos mostrar como podemos realizar garrafas sensoriais caseiras para bebês e crianças. Para construir uma garrafa sensorial são necessários os seguintes materiais. Garrafa de plástico, glitters variados, materiais variados para decorar, água, corante alimentar, óleo de bebê, pistola de cola quente e tubos de cola quente para selar a garrafa e impedir que o líquido saia. Mãos à obra. Comece por encher a metade da garrafa com água. De seguida, adicione algumas gotas de corante alimentar à água. Agite a garrafa para misturar o corante alimentar e a água até obter um líquido homogêneo. Adicione o glitter na garrafa, de preferência com diferentes formas e feitios para obter um melhor efeito. Adicione óleo de bebê, encha a garrafa com óleo de bebê quase até o topo. Irá verificar que o óleo e a água ficam separados e não se misturam. Nesta fase, pode acrescentar pequenos objetos à sua escolha. Estes vão flutuar por cima do óleo. Aperte a tampa da garrafa, de preferência sele com cola quente e agite-a para misturar a água e o óleo. Os dois líquidos não se misturam, pois cada um tem uma densidade diferente. No máximo, irá encontrar gotas de óleo que se separam e se espalham pela água, mas acabarão por se fundir outra vez, quando parar de mexer a garrafa e permitir que o óleo assente no topo.